Uma coroa. Rei dos peixes. Realmente eles foram embora. Vamos embora, Grande. Eu sou operador da balsa. Se quiser até a hidrelétrica e voltar, eu sou o cara. Tudo pronto pra ver a pá? Ainda não. Deixa eu explorar pro outro lado pra nós poder. Cisne dominical. Tá. Moleque neve. Hoje pensa na melodia do legal, quero ver. Tá. Talvez vocês estão gostando de inspiração. O personagem precisa de inspiração para seus assovios. Talvez. Fisherman Whistle. Talvez eu tenha que tocar perto do outro cara. Minha mãe tá do outro lado. Eu não consigo atravessar. Tá, então tem que ativar a luz? Será que é isso? Tá. Vamos lá então, ver o que acontece. Ali que é a foto do peixe. Será, cara? O que ela quer mesmo? Aquele chapéu. Deixa eu ver aqui na mão. Se tivesse meu chapéu pirata tá perdido no mar. Junto com o navio caçador sorridente. Tá, então tá no mar. Tá, vamos lá. Não tem nada pra fazer mais, né? Tá. Tá.
Agora vamos ver se isso aqui funciona. Colocar Fisherman. Provavelmente o peixe vai aparecer agora. Não chegou os sacos. Fechou. Faça alguém tomar banho. Ó. Oh, caramba, não foi. Peixe rei. Peixe rei. Até agora. Tá. Pronto. Tá tão majestoso e lindo. Tá. Aí temos um excesso de marino quer fotografar um indivíduo. A capitã dos piratas residentes perdeu seu chapéu de pirata. Em algum lugar na cidade, alguém que vai se mandar levar um susto. Cadê o submarino? Que até agora não achei. Vamos ver o que tem lá pra frente. Vamos subir aqui primeiro. Ah, ainda bem que eu não tinha meu óculos de fantasma. Tem um fantasma ali. Sem luz de um joguinho. Ah, aqui ó, eletricidade. Capacete de segurança. Com certeza. Será? Era ele mesmo. Estão muito ocupados, agora na falta de luz. Estão, está contando com a gente. Pera aí, só que a matriz não... Aham. Exatamente, preciso dar uma olhada dentro da máquina grandona. Eu vou abrir a porta. Entendi. Como que eu faço? Aqui filtro? Não, aqui filtro.
Será que é isso? Vou tirar uma foto de tudo aqui. Vou ter que acertar essa logo. Tá, mas... Ah, tá. Agora sim. Tá, parafuso. O meu tênis esquisito. Isso. Fui desolante. Agora sim. Passa você. Stanham. Energia elétrica. É isso aí. Falta de energia elétrica. Foram metade. Tá, o cara caiu aí. Não quero me gabar em nada, mas olha só a parede. Tudo eu. É que vocês meio que se parecem, né? Eu vou colocar... uma foto minha. Ou eu tenho que tirar foto dele também. Vamos ver, vamos ver. Aham. Eu estava tão perto de conseguir o ano perfeito. Sabia. Eita, mas e o cara que eu derrubei aqui? Faço alguém tomar um banho. Ah, ele vai estar lá fora porque ele caiu aqui. Provavelmente. Ali, ó. Tem como chegar nele? Tem. Até que foi divertido. Tá. Então vamos lá. Libélula. Libélula. Estou no canal esperando o sanduíche deluxe supremo. Meu trabalho é horrível. Ah, sanduíche tão bom até pro fantasma comer. Tá. Somos a guilda, só tá avançada, né? Tá. Vamos ver o que ela vai querer. Hora de mudar de profissão. Visto-se de fazendeiro. Talvez. Talvez. Here.
Não estou a ver nada de desafio supremo. Mas como que eu vou? Nossa, o que esse sapato aqui é muito lento. Fazendeira. Nossa, só faltava, né? Peraí. Peraí. Tem os filtros, né? Selva de praia. Vamos ver se vai ter alguma coisa. Selva. Filtro. Procurar, né? No começo da entrada da cidade já tirei uma aqui. Acho que é pra ter um fantasma aqui. Ah. Óculos. Uma foto de uma chama ardente. Comoda. Uma foto de uma chama ardente. Uma foto de uma chama ardente. Calma. Tem uma foto aqui, ó. Não. Aqui. É disso que eu precisava. Yeah. Tá. O outro é um sanduíche, cara. Como que eu vou? Tá. Como que eu faço. Sabe, quer ver minha dama em ação? Eis minha dama, uma torre de pesca. Ah. Eita! Ela pode tirar qualquer. Até um monte de. É só mirar em alguns pontos. Vamos ver então. Ó. Entendi. Tá. Então tá bom, né? Ah.
será que eu consigo mirar ali, ó? Dá. Vou jogar onde? Tá bom. Carrinho. Tá, acho que foi tudo. Deixa eu ver o que tem aqui. Capacete de mergulho. É o que eu precisava. Deixa eu tô lá pro outro lado. Tá. Falta 4 desafios. Carrinho e lá uma bicicleta. Deixa eu tentar tirar foto daqui, ó. Uma bicicleta. Me tira um passageiro. Tá, tá esquecido. Isso é um poema? Sabe quando parece que esse cara não é à toa? Ah, saí do outro lado. Fino. Faz tanto sentido. Ah, que salada me meteu. Vem cá, garoto. Você viu um cachorro por aí? Nós sabemos que tá quase saindo. Deve ter corrido atrás de algum pássaro. O nome dele é Mac. Me avisa que ele aparece Mac. Mac. Cachorro alpinista. Ah, ó. É, mas tava lá comigo, mas sou meio mais durão. Então tá, durão. Tento tirar foto de tudo, né? Onde vai estar esse cachorro? Vamos ver agora. A energia voltou. Sumiu dali. Eu vou de lá pra cá. Voltando. Nossa, bem que eu vou fazer o do submarino primeiro. Acho que tá pra cá. Vou substituir. Sanduíche. Tem um cheiro maravilhoso. Tá. Aqui. Só pula, né? Não se preocupa. Tá embaixo d'água. Água viva. Carpa feliz.
que tem aqui dentro? O chapéu de pirata. É o que eu precisava. O que é aquilo? Um tato mergulhador. Talvez esse é o barco que ela falou que deu ruim. Cavalo marinho era bem assim. Aqui. Tá. Ah, aquele é o navio dela. Caçadora sorridente. Navio dela. Sanduíche, campo perdido. Deixa eu ver se não tem mais nada em volta. Acho que não, né? Olha, né? É os lugares que tem que dá pra sentar, que não faz sentido. Corais. Tá. Fechou. Então. Vista-se como fazendeiro. Nossa, né? Eu já me vesti como fazendeiro. Tem que achar ela, que eu já esqueci onde ela tá. Deixa meu chapéu. Quer trocar de chapéu? Sim. Papel, papel, acabamento dessas dobras é perfeito. Fechou. Falta 3 então. O cachorro. Deixa eu continuar tudo, né? Pra ter certeza que ele não tá aqui. Ah, aqui, ó. Bora. Eu sou despreocupado. Cadê os motos? Eu sou um body. Prazer. Estamos no caminhada. Vamos. É a nossa primeira vez em Stanham. Mas já dormimos. Mas então, temos que pegar nossas coisas. Se um dia for para Kireburg, dá uma passada na nossa casa. Kireburg. Falta 2. Pegar aqui. Eu acho que tem aqui, ó. Me trollou bonito, hein, fia. Cadê? Essa aqui passou. Aqui. Ah. Fazendo aqui, ó. Acabou todo o desafio. Paran. Fuck
Só do Instituto Supremo, finalmente eu estou em paz. Tcharam! Ajuda os fantasmas, só que não fala quantos. Testamento de monstros. Ah, verdade. Verdade, verdade. O monstro do mar. Você completou tudo? Essa é uma honra trazer essa cartão. Falei, bora. Passagem de graça. Eu quero ver seu cartão, então. Não se pode pegar um ônibus para a próxima região. Em vez de ir para a próxima região. Fazer um negócio para facilitar minha vida. Deixa eu ver um negócio. Vou dar um nome do EP. Stamham. Isso aí. Stamham. Vamos voltar. Oh, cara. abriu. Log City. Mas antes eu vou voltar para Oakville. O melhor é o ônibus andando na água, né? Tá vendo? Aqui é só pra apresentar a foto do monstro pro cara, senão eu vou acabar esquecendo. Marissa. Se eu for falar lá com fantasma, acho que não vai ter nada, né? Dá pra cá? Acho que dá pro outro lado. Deixa eu só aquecer isso. Era aqui. Cadê? É, realmente.
Vou ter que me desdobrar. Aqui só faltava. Eu acho que é só isso. Vamos para Log City. Boa viagem. Meu senhor, que ônibus pichado. Nossa, é tanta informação já. Deixa eu ver o negócio. Ó, é o seguinte: aqui tem todos os animais das cidades. Não deixei passar nenhum até agora. Tá, vamos lá então. Que cansaço, eu dormi demais e agora vou chegar tarde no trabalho. O trem também está atrasado, olha que maravilha. Não acredito que estou me estressando por causa de um trabalho que nem gosto. É minha vida, indo de um lado para o outro, é um trabalho comum aqui. Mas só quero deixar as coisas limpinhas e bonitas. Aspirador. Lavar os pratos, polir dentes e câmeras. Essa é minha paixão. Você precisa de um serviço de limpeza? Eu ver qualquer coisa. Uma pessoa esperando para limpar alguma coisa enlameada. Aguente o filme. Está tendo uma semana interessante? Eu só consigo esperar. E? Ah, vamos ver se é. São 18 aqui. A gente vive atualizando o traçado da cidade. Cavando todo dia em todo lugar. Então é bom ficar à toa pra variar. Trabalhadores. Um prédio. Um cara. Tá. Por enquanto aqui não tem muito o que fazer. Vamos lá. Temos a pomba. Aí. Cidade. Tá. Publicando, ei, tinha que responder os meus seguidores. Querem saber quando vai ser meu próximo post de comida. Que pena, minha câmera tá perdendo qualidade. Hambúrguer delicioso e feijão quente. Acabamos de abrir. Temos feijão quente, pão. Deixa eu ver se tá faltando os ingredientes. Precisamos de mais um Toma esse chapéu de feijão quente. Chapéu para fazer propaganda de carrinho de cachorro quente. Nem chama a atenção. Alimento pássaros. Mas não tem nenhuma migalha de pão comigo. Alguém de firme aqui. Tá. O legal aqui, ó. Ah, não. Legal não.
aquela ali em cima. Ele já morou aqui há muito tempo. De hora em hora, a galinha do relógio grande aparece. Uma atração muito popular dos turistas. Tá, ela vai aparecer quando? Já conseguiu a capa. Grande torre do relógio. A cidade é tão intensa. Eu sou de Ocarina. Eu sinto tanta saudade das árvores, das rochas, dos campos, dos bichinhos, tudo, velho. A fantasma está perdida, só procurando uma foto do celular. Interessante. Isso aqui, será? Não. Ah não, é sem stun. Outra view é aqui. É. É, essa não. Vou ficar mais juntinho aqui. Tem mais, né? Uma tartaruga. Será que isso aqui não é uma referência a tartarugas ninja? Tartaruga, esgoto e pizza. Tartarugas ninja. Não acredito que eu recebi um almoço de estacionamento proibido. Era pro carro ficar dentro das linhas? Não. Sim. Estou com fome, mas cansei da comida de Long City. Que cheiro é esse? Irmãos do feijão. Preciso provar a comida deles agora. Sabe o caminho? Acho que isso ajudou um pouco, né? Queijo. Um rato. Vai ali pra frente. Não. Não. Aí. Vou tirar uma fotinha. Aqui não tem nada. Tá. Sim. Vamos ver o desafio. 5 seres vivos. O carro da vovó em um momento radical. 5 seres vivos.
Tá. Passei uma entrada te procurando. Espera, passando um trabalho aqui. Sai da minha frente. Você tem uma câmera? Volta aqui. Estou te contratando. Toma aqui, todo mundo da imprensa precisa usar. Ainda não. Um jornaleiro precisa de fotos de um bigode e um desfile da moda. O carro da vovó já achei. O carro da vovó. Ei, acho que é pra ter tirado foto antes. Correndo com como nos anos 90, te deixa mais veloz. Cara, eu não achei o... não achei o sujeito ainda. O carro da polícia. Tá, tô turista. Tá. Pera lá. Temos um colega pequenininho aqui. Só imprensa. Tá bom. Só imprensa. Minha coleção é deslumbrante. Eu mais preciso de um toque final. Alguma coisa pra fazer. Audiência passiva. Talvez tipo acessório pra cabeça. Você se importa em tirar esse chapéu? O que será que eu posso dar pra ela? Meu Deus, seu chapéu é tudo. Obrigado. Vou com todo prazer, querida. Aqui começa o desfile. Vamos ver. Acho que ela vai ficar nisso. Ué. Ela tem isso, vai lançar agora. Lembra-se. Se você não se amar, como é que vai amar outra pessoa?
E tu escreve obrigado pela inspiração, meu bem. Tá, então, leiva. Tá, fecha. Opa, ó. Estou com fome, mas câncer. Vai lá. Era o carro da vovó. Caramba, um momento radical e 5 seres vivos. Tem 4. Exposição de arte. Aqui obras excelentes dos melhores artistas. Os outros falantes ao lado das obras para ouvir as informações. Clássico. A primeira interpretação é formada num círculo. Abrigo do lar. Acredito que é o presidente da família. O lugar está reservado para uma obra especial. Único. Deve continuar vazio, já que ninguém tem ação. É uma moldura vazia, só esperando ela distorcida. Tá. Beleza, então. Vamos ver o que ela vai pedir. A guilda dos... oferecendo... Tá, confusão crítica. Captura uma situação super confusa. Uma gracinha. Se eu te assustar, você vai no encontro comigo. Te assustei? Sim. Calma aí que eu já volto. Cadê caindo aqui? Socorro. Alguém caiu no bueiro. Pera lá. Calma aí. Eu escutei um barulho diferente. Olha. Bom, não sei se eu tiro foto daqui. Não, porque só tem. Tá. Clicando. Lanchão. Aqui é um baguete. Portilo. Ah, tô já tirei
foto. Você gosta de café? Só mais que ninguém entrar, porque aqui tem rato. Às vezes não me incomoda, talvez incomode os outros. Vamos ter que espantar. Vai pela ajuda. Isso foi até fácil. Rolo de canela. Tá bom. Sou taxista. Um momento radical. A outra aqui. Tá, então dá aqui. Não sei pra onde ficar aqui, aquela que leva ela, só verdade. Ah, é sim. Tá, tô taxi. É, o skatista. Tá. Nossa cidade. Essa aqui é uma foto aqui, ó. Esse é o nosso beco. Nós somos rápidos beco. Trabalho de verdade. Claro. Pelo menos 5. Filho da mãe. É que eu acho que eu já tirei fora de tudo já. Não, acho que eu podia ser melhor. Então é isso. Então eu vou voltar pro começo e depois eu termino a nossa jornada. Ah, mentira. Ah. Tá naquele lugar bonito que não seja barulhento. De qualquer forma, eu vou ter que. Tá. Então vou parar por aqui por enquanto. Isso aí.